Aí tenta sair jogando o Neres. Trabalha Daniel Costa. Boa bola pro Luizinho. Lance é bom. Bruno Moraes tá no meio. Fechou. Bateu! Gol! É de Bruno Moraes. É do Santa Cruz. Uma rápida transição, um bolão do Daniel Costa para o Luizinho. O Bruno Moraes fechou, o Luizinho fez o cruzamento. O Bruno Moraes esticou a perna esquerda e rolou para o fundo do barbante. Olha a metida de bola do Daniel Costa. O Luizinho cruza e o Bruno Moraes é centroavante. Centroavante é isso aí, ó. Não tem bola perdida. Vive do que sobrar ali. Vive do resto. E o Bruno Moraes esticou a perna esquerda, jogou na rede. Luizinho faz o cruzamento por baixo. Bruno Moraes de primeira. Que golaço! Gol! É de Bruno Moraes. É do Santa Cruz. Essa dupla tá dando um trabalho daqueles para a equipe do Boa. Cruzamento do Luizinho. Bruno Moraes. Antecipa-se a marcação do Gabriel Dias e bate firme, bate cheio de vontade, estufando as redes. Quando o Douglas vai para ela, já era. Bruno Moraes, o segundo dele, o segundo do tricolor coral de Santa de Recife, o Santa Cruz do Bruno Moraes. É claro que ele tem que fazer, ele tem que dar uma lustrada na chuteira do Luizinho, que desse pezinho direito aí saíram os passes para os dois gols do Bruno Moraes. E aqui vem o Santa, chegou dentro da área, Daniel Costa bateu pro gol! Gol! É de Daniel Costa, é do Santa Cruz! Uma saída rápida, a bola bem metida ali para dentro pelo Luizinho. Daniel chutou firme, o Douglas tocou na bola, mas não evitou. Daniel Costa ajeitou com o pé esquerdo e bateu de pé direito. A bola bateu na mão direita do Douglas e foi para o fundo do barbante. Daniel Costa, camisa 8, amplia. E já é uma vitória praticamente consolidada no Santa Cruz. Um time do Boa completamente abatido e o Santa Cruz, senhor do jogo, Renato. É, dita o ritmo da partida. Olha o Chapinha, boa bola pro Felipe Alves, limpou, bateu pro gol! Gol! É de Felipe Alves, é do Boa Esporte! Belo passe do Chapinha pro camisa 9. Primeiro ganhou lá pelo alto o Eric, que acabou de entrar no jogo, o Eric Luiz.